vou voltar agora. Mas tinha 20 e poucas pessoas. Boa tarde, gente. Voltei! Voltei, meninas! Deu pro apartamento técnico, tava aqui arrumando a minha iluminação. Melhorou, meninas? Vou dar comissão, né? Oi, Cris, beijinhos de Lisboa. Boa tarde, Cláudia. Beijo pra você aí de Lisboa. Lilian, Evelise, oiê, meninas. Melhorou, gente? Chamada nessas horas, ninguém merece. Tá melhor. É, meninas, tá chovendo, deu uma nublada. Eu tive que fechar a janela e mudou toda a configuração aqui do cenário. Eu tive que mudar tudo de lugar. Pra ficar melhor aqui a luz. Boa tarde, menina Simone. Vamos compartilhando, menina, chamando as amigas. Tô atrasada. Chuva, terça-feira, hoje é aniversário do meu filhote. Gosto muito das suas lives. Obrigada, Cláudia. Gostoso você aí de Portugal aí assistindo minhas lives. Boa tarde, Vanessa, Polete. Meninas, eu vou enrolar um pouquinho, tá? Pra dar tempo do pessoal entrar, porque eu marquei as 16, tô atrasada. Nildinha, primeira vez, bem-vinda. Muito bem-vinda. Meninas, quem viu aí as postagens, né, da semana, Carla. Nós vamos fazer essa lancheira térmica. Olha lá. Acho que é assim, né? Parabéns pra ele. Obrigado, Vanilda. Hoje o filhote faz 7 anos. Hoje meu dia tá hiper corrido, eu já tive compromisso de manhã. Eu postei foto pra vocês no carro, né, vindo pra casa. Cheguei, fazer a live e depois cantar parabéns. Então a gente vai aprender hoje a fazer, ó, essa... Minha primeira vez também, bem-vinda, Carla. Primeira de muitas, hein? Toda terça-feira eu tô aqui às 16 horas. Então olha lá. A gente vai aprender, meninas, a fazer essa lancheira hoje. Uma lancheira térmica, espaçosa. Eu vou ensinar vocês a ampliar um pouco para quem quiser fazer uma grande. E não tem viés, gente. Olha lá, que legal. Não tem viés, não tem fole, não tem fundo. É caixinha de leite, ó. Só que ela tem caixinha de leite aqui em cima também. Muito gostosinha de fazer, muito fácil. E a maneira que eu desenvolvi ela... Ela vai... Vocês vão conseguir fazer na máquina doméstica. Amei essa lancheira, que bom. Oi, Cristina. Cida, boa tarde, primeira vez vou fazer. Faz sim, Cida. Meninas, vou falar pra vocês. Pronto. Piscaca aqui, tem gente me ligando. Meninas, não vou atender chamada compartilhada, tá? Tem gente me ligando pra participar da live. Um dia eu faço uma live pra vocês ligarem, que agora tem a opção de vocês participarem. E aí a gente bate papo, mas na aula eu não vou aceitar, tá bom? Senão atrapalha. Cris, dá pra pôr a alça tiracolo? Dá sim, Lilian, dá pra pôr a alça tiracolo. Boa tarde, Michele, sua linda! Neide, Joaninha Arteira, Grazi... Edna, dá sim, meninas. Quem quiser colocar alça tiracolo, na hora que fechar essa caixinha de leite aqui, vocês vão ver na montagem, é só colocar aquelas alcinhas que a gente coloca, né? A gente coloca daí aquele passantezinho assim, ó. Coloca a argola e costura aqui junto por dentro, tá? Quem quiser colocar alça tiracolo. Isabel, primeira vez, bem-vinda. Oi, linda, cheguei hoje, só vou assistir, não vou conseguir fazer junto. Tô dodói, mas tô firme e forte acompanhando. Melhoras, Tati? Isso, acompanha, faz, depois outro dia você faz. Eu fiz uma dessa com alça tiracolo. Né, Mi? Você tá fogo, né, Mi? Só arrasando aí nas bolsinhas. Parece ser fácil mesmo, bem fácil, meninas. As medidas eu coloquei aí, tá no meu feed, aqui no meu feed, é só descer a postagem... Tá lá todas as medidas, tá bom?
Aí a gente vai precisar. A gente vai fazer um retângulo. Pra quem não viu lá a postagem, depois desce que vai estar tudo explicadinho. Ó, a gente vai fazer um retângulo de 35 de largura por 26 de comprimento, tá? Aí o que que vocês vão fazer? Mediram o retângulo, fizeram o retângulo, pra ficar mais fácil pra fazer as outras peças, faz num moldezinho, num papelão, faz numa cartolina. As caixinhas de leite a gente vai fazer em cima e embaixo, ó. Então as caixinhas de leite de cima tem 3 centímetros, tá? 3 centímetros superior, 5 centímetros embaixo, ok? Então é super simples, esse é o nosso molde. Não necessita molde, só fiz assim para ilustrar melhor para vocês. Aí a gente vai cortar nas mesmas medidas. A gente vai cortar no sintético ou no tecido. Quem for fazer no tecido tem que cortar uma vez a mais na manta. A gente vai cortar no forro, de preferência um forro impermeável, porque é uma lancheira térmica. O material descongela, solta líquido, então fica mais fácil de limpar e de secar. Esse que eu tô usando, ó, meninas, olha só que legal. Ó, ele é um nylon fino, ele é chamado de nylon guarda-chuva. Vocês encontram nessas casas que tem artigos plásticos. Quem gosta pode usar o bagum, pode usar plástico leitoso, pode usar até o plástico cristal, quem gosta. Pode substituir. Eu só não indico para lancheira térmica usar um forro de tricoline. Mas também nada que impeça de fazer. A gente vai cortar também na mesma medida o etaflon, que é aquele laminado, ó. Agora a câmera do celular vai dar delay por causa do reflexo do laminado, ó. Tá? O etaflon. 2 milímetros, meninas. 2 milímetros. Pode usar o blackout também, Mi, exatamente. Tem gente que prefere o blackout. Eu gosto do etaflon, não tenho nada contra ele. Tem gente que... Oi, Adri! Tem gente que tem dificuldade de costurar o etaflon. Mas o jeitinho que a gente vai fazer hoje, vocês vão ver que gostoso fazer. Então, o etaflon. A gente vai colocar também, ó, mesmas medidas. E a gente vai usar aquele TNT que é usado aí na decoração de festa infantil. Aquele TNT fininho, gente, que o pessoal coloca às vezes de toalhinha nas mesas infantil, na decoração, aquele básico, tá? Não custa nem R$2 o metro. Quem faz almofada, faz os travesseiros com esse TNT. Ó, é aquele fininho, tá? Não é aquele durinho. Ah, bota o quê? Já cortei tudo sem a caixa de leite. Mesmo assim, consigo fazer junto? Consegue! Consegue, Mônica. Agora você só vai marcar a caixa de leite. Qual a espessura do etaflon? 2 milímetros, Cláudia. Tem de vários milímetros, mas esse fininho de 2, ó. Ele é super gostosinho de costurar. A gente vai ter um forro que vai... a durabilidade desse etaflon... A qualidade da sua lancheira térmica vai ser maior. Então, não tem necessidade de ser aquele etaflon grosso, entendeu? E nem pra forçar as pobres da máquina também. Usa os dois juntos, Cris, o etaflon e o blackout como forro. Olha só, Michelle, legal também, né? A da Michelle vai ficar super geladinha as coisas lá dentro. A medida da caixinha de leite. Vamos lá de novo. Mas tá lá na descrição, tá, meninas? Em cima, ó, superior 3 centímetros, inferior 5 centímetros, tá? Então, na parte de cima, 3, na parte de baixo, 5. Oi, Célia! A única coisa que vocês não vão cortar a caixinha de leite é no TNT. O TNT a gente vai cortar um retângulo um pouquinho maior que o nosso molde, pra facilitar aí a vida de vocês, ó. Então, pode perceber que o TNT eu cortei maior. Porque a gente vai costurar isso daqui e vocês vão ver o que vai acontecer. Tá bom? Oi, Bruna, café! Meninas, contar pra vocês, ó. Estamos em 119 aqui. Eu quero chegar a 300, gente. Compartilha, chama as meninas.
a gente vai sortear no final da live uma planilha da Bruna de precificação, ensinando vocês a calcular. A planilha da Bruna, café, gente, muito legal. Ela tá vendendo por precinho super bacana, R$15 só. E tem todos os campos para vocês colocarem os materiais, incluindo lucro, despesa, para vocês terem uma noção de preço, tá? Então, no final da live, a gente vai sortear uma planilha. Eu vou sortear o meu projeto, o meu workshop, Aprendendo Costuristas do Início ao Fim. E vou sortear 3 cortes de 50 centímetros de decorama, tá? 50 por 50, 3 estampinhas de decorama para vocês. Então, vamos atingir, pessoal. O decorama, eu vou fazer assim, meninas. Vai funcionar assim. Eu não criei link para sorteio. A gente atingindo 300 pessoas, quem estiver acompanhando a live até o final, quem postar depois primeiro que fizer a peça vai ganhar, tá? Então vão ser 3 prêmios para 3 pessoas diferentes. Suzane, beijo, Suzane. É a primeira vez que estou aqui. Jeane Nunes, bem-vinda. Marli, Adriana. Oi, minha primeira vez aqui. Bem-vinda, Adriana. Primeira de muitas. Oi, Bel. A Bel fez meu workshop, meninas. A Bel fez meu workshop Aprendendo Costurices, que são 3 módulos. Ela fez esse cursinho online comigo. A Thais fez também. Onde se acha o Teflon? Thais, o Etaflon, ele vende em lojas, ou em lojas que vendem material sintético, ou artigos plásticos, tá? Onde vende o nylon 600, plástico cristal, onde vende espuma também, a maioria vende Etaflon, tá? Lá na região da Rangel você também encontra. E logo, meninas, eu vou ter todas essas coisinhas na minha lojinha também. Deixa eu ver se eu perdi mais alguém. Júlia, primeira vez de Portugal, bem-vinda. Oi, Cássia, sua lindona. Alda, Amanda, por quanto dá para revender essa peça? Elaine, Marcela. Boa tarde, Magri. Então, essa peça, meninas, o TNT é baratinho. Esse Etaflon fininho, ele também não é caro. E vocês podem usar também, quem não encontrar o Etaflon, pode usar a espuma PAC, ó. Tá vendo essa espuminha? Ela é a mesma coisa que o Etaflon, porém ela não tem o laminado. E ela é metade do preço do Etaflon. Então, quem não conseguir comprar Etaflon, pode fazer com a PAC, que ela também deixa térmica. A única coisa é que a duração é um pouquinho menos. Conserva um pouquinho menos. A térmica, por exemplo, conserva 3 horas. Essa aqui conserva 2 horas, mas pode usar também. A sugestão de venda nesse tamanhinho aqui... Cadê a minha fita, que eu não sei onde enfiei? A sugestão de venda para essa peça é R$70, meninas. Fazendo ela com decorama, tá? Com sintético, com decorama. Se for fazer ela em tecido, o custo do tecido é mais caro. Vai ter que usar a manta resinada, aí aumenta um pouquinho. Mas tem a planilha da Bruna aí, que vocês podem também estar adquirindo, que ajuda bastante a precificar as peças. É a primeira vez que participo. Que legal, Eunice. Eu uso a espuma PAC. A espuma PAC é muito legal também. Eu gosto do Etaflon, mas a PAC também é muito boa. Tem as duas. Então, vamos começar, meninas. Bora. Isso, meninas. Vamos compartilhar. Vamos chamar o povo aí. Manda um beijo para Maria Eduarda, que está te vendo do Rio de Janeiro, Duque de Caxias. Um beijo para Maria Eduarda, lá de Duque de Caxias. Então, vamos lá, meninas, ó, a peça é essa. As alças, gente, aqui eu usei a alça, aquela alça de CA, tá? Aquela alça de nylon reforçado, tá? Oi, Roberta! Vocês podem usar alça de algodão. Como eu também cheguei hoje aqui atrasada, eu vou usar alça de algodão. E eu não tenho alça dessa cor de CA que combine com o material que eu vou usar. Então, eu vou usar a nossa alça de algodão mesmo. Quem quiser, pode fazer alça com o próprio material, pode fazer alça de tecido, pode usar a alça que vocês quiserem. Pode usar o nylon dublado para forrar? Jane, você pode usar o nylon dublado para forrar. Porém, o nylon dublado, ele não é tão impermeável, tá? Mas pode usar. Só que esses materiais impermeáveis, se cai água, você consegue secar melhor.
O dublado, por ele ter espuma atrás, ele vai molhar. Oi, Cris, minha xará, Isamara, Cris Novaski. Quem pediu as medidas aí, eu vou passar novamente e aí a gente começa, tá? Então, vamos lá, gente. Ó, 35 centímetros de largura por 26 de comprimento. Caixinha de leite de cima, 3 centímetros. Caixinha de leite de baixo, 5 centímetros. Ok? Pode forrar a alça. O valor do meu curso, Adri, Ariana. Ariana, qualquer curso meu tem promoção, só 10 reais. Qualquer projeto que tem aqui na minha página, tem o álbum projetos, só custa 10 reais. E o workshop também. E aproveite, meninas, tá vindo novidade por aí. Quando eu costuro no Etaflon, rasga na costura. Então, Mirelle, esse jeito que a gente vai fazer não vai rasgar, tá? É ótimo pra quem tem uma dificuldade com Etaflon. Então, deixa eu arrumar essa bagunça aqui. Vamos jogando tudo pro chão. Ó, então vamos pegar lá o sintético. Ok? Eu vou baixar a câmera agora pra vocês acompanharem. Deixa eu colocar o forro pra cá. O Etaflon. E vamos começar a aula, minhas lindas. Hilda, pra comprar meus cursos é bem facinho. Qualquer curso meu, você pode me chamar aqui no inbox depois que acabar a live. É depósito bancário. O acesso dele é por grupos fechados no Face. Então, cada curso tem o seu grupo fechado. Aí tem, quando é necessário, o molde em PDF. Quando não, eu ensino a fazer o molde. Videoaula gravada, acesso ilimitado, não tem restrição de tempo, não tem prazo, vocês podem ficar lá quanto tempo vocês quiserem, pode postar, trocar dúvidas, e são fechados, tá? Só entra quem paga, só para assinante. Tem daí o meu suporte, tem daí o grupo no WhatsApp também que eu criei das alunas, para estar interagindo, trocando dúvidas, tá bom? Depois você me chama aqui, que eu te passo os dados certinho. No álbum tá lá os dados da minha continha também. É bem legal. Então vamos lá, gente, ó. Vou virar vocês. Olha só o segredinho do TNT. Me chama assim, Hilda. Me chama porque são muitas pessoas e às vezes eu não consigo te achar no meio dos comentários, tá? Então, meninas, o que a gente vai fazer? Ó, eu já cortei tudo bonitinho, minhas caixinhas de leite, certo? Eu vou colocar o meu TNT, que é um pouquinho maior do que a minha peça, olha lá, em cima. O TNT aqui não precisa, não tem lado certo, ele só vai servir como uma capinha. Não pode com cartão de crédito. Maria, eu ainda não tenho maquininha para cartão, eu preciso ver o link do PagSeguro. É que daí o preço altera por causa da taxa do PagSeguro, mas eu posso gerar também um boletinho para você. Eu só preciso conferir daí qual fica o valor, que ele aumenta daí 4, 5 reais devido à taxa do próprio do PagSeguro. Então, meninas, olha lá. Pode o material sintético, plástico, qualquer coisa, vocês podem alfinetar eles dentro da área da costura de segurança com esses alfinetinhos bem fininhos, gente, ó. Esses fininhos de patchwork, vocês podem alfinetar. E sendo que ele tá na área de segurança, ó. Ele vai estar pra dentro da costura. Então, não tem problema. A gente vai colocar, ó, no avesso do sintético, tá? E vamos passar uma costurinha aqui em volta. Porém, a gente vai deixar a parte de baixo, onde tem a caixinha de leite de 5, aberta. Quem estiver fazendo com a manta, vai fazer a mesma coisa. Aqui vai estar a manta com o tecido, pode estar quiltado. E aí, vocês vão colocar isso na parte de dentro da manta, tá? Então, vamos lá. Vou botar aqui. Eu gosto de costurar o sintético na doméstica com 1.2, 1.8 ou 3. Tá dando pra vocês verem certinho. E a gente vai passando a costurinha todo o redor, ó. Eu vou começar aqui por baixo. E essa boca eu vou deixar aberta. Eu vou costurar e aí eu mostro pra vocês entenderem. Costurinha de segurança. Bem na beiradinha, tá? Vai fazer lá o contorno da caixinha de leite.
Vai fazer todo o contorno, ó. Vocês vão ver como é fácil de fazer essa lancheirinha, gente. E vocês aumentando esse molde, vocês podem aumentar aí a largura dela, o comprimento. Fazer a mesma caixinha de leite e vocês ficam com uma peça maior. Ó. Costurinha de segurança. Tô aqui com uma linha marrom pra vocês poderem ver. Vai tirando aqui bonitinho. Quem não quiser alfinetar, quiser usar prendedor, quiser usar fita crepe, pode, tá? Mas não tem problema nenhum alfinetar. Meninas, a gente tá em 185 aí. Tá quase, hein, menina? Vamos atingir aí 300 pessoas pra fazer o sorteio. Ó, enquanto vocês vão costurando, vocês vão dando uma arrumadinha, ó. Pra ele não ficar enrugado. A gente tá fazendo como se fosse um bolsinho. Vai ser uma caminha pro etaflon isso daqui. E quem tem a dificuldade aí de costurar o etaflon, vai adorar essa maneira de fazer. Com caixinha de leite e com zíper. Bem legal. A gente vê muita lancheirinha térmica, né? Tem aquele modelinho também bem tradicional. Mas daí é com velcro, não vai zíper. Já percebi que tem amigos do meu Face assistindo. Que legal, Zuleika. Que tá... Quem tá no PVC aí, vai o plástico? Não entendi, Mônica, sua pergunta. Como assim? Quem tá no PVC, vai no plástico qual parte? Quem tá no PVC, o forro pode ser... Olha lá. Ó. A gente costurou, tá vendo? Todo o coisinho. Olha lá em volta. Ele ficou presinho aqui. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou cortar agora o excesso. Lembra que eu cortei ele maior, não fiz caixinha de leite, né? Refila ele bonitinho. Olha lá, corta o excesso em cima. Por isso que a gente corta maior, fica mais fácil pra vocês costurarem. E depois só corta os cantinhos, ó. Acabei de chegar, sempre aprendendo a fazer bolsinhas térmicas. Não entendi. Mônica, o que que você não entendeu, minha flor? A gente vai fazer o outro lado e aí eu vejo se você... Onde você tá... Ó, pode que eu já mostro, vocês vão entender. Olha lá. Ó, aqui tá a nossa peça, certo? Ó, nossa frente. Eu coloquei o TNT atrás e passei uma costurinha, certo? Deixando só essa parte de baixo aqui aberta, ó. Tá vendo aqui? Ó. TNT aqui, ó. Aqui ele escapou aberto, mas não tem problema. Olha lá. Entendeu? Agora aqui a gente vai enfiar o etaflon. Vou pegar meu etaflon. Aí é o segredo. Aqui tá o pulinho do gato da peça. A gente não cortou o etaflon na mesma medida, no mesmo tudo? Vocês vão agora refilar... Meio centímetro, não precisa marcar, bem no olho mesmo, ó. Meio centímetrozinho de toda a peça. Pra que ela fique um pouco menor que a nossa base. Que vai ficar a margem de costura livre. Quando vocês costurarem, não vai pegar no etaflon. E ele vai estar guardadinho lá dentro do nosso travesseirinho. Não sou canhota, meninas, é a live. Bahia, também sou canhota. Então, meninas, não é... Eu não sou canhota. Quando a gente tá no modo de selfie no celular, aparece do outro lado. A máquina, tudo, fica do lado contrário. Olha lá, meninas. Até nas caixinhas de leite, ó. Vou tentar fazer assim pra vocês verem. Corta meio centímetrozinho, ó. Cortou, ó. Tô fazendo assim que é pra vocês verem, tá, gente?
Aí na casa de vocês faz direitinho, ó. Refilei o meu moldinho só de teflon, tá, gente? Porque ele vai entrar aqui dentro. Se foi feito na transporte dupla, é necessário colocar o TNT? Sim, Alessandra, porque o TNT é onde ele tá protegendo aqui nosso teflon. Se você quiser costurar direto no teflon, não tem problema com o teflon, pode fazer sem o TNT. Mas isso aqui é um macetezinho, tá? Que as meninas... Olha, agora a gente vai vestir isso daqui, ó. Olha lá. Eu vou pegar no mesmo, né, jeito a caixinha de leite de 5 centímetros pra baixo. E vou vestir, meninas, ó. Vou vestir dentro desse negocinho aqui, ó. Vocês vão colocando, ó, vai ajeitando. Por isso que a gente deixa a parte de baixo. Olha lá. Vai se encaixar perfeitamente. O etaflon é molinho, é fácil. Arruma lá os cantos. Arruma os cantos. Se vocês acharem que refilaram pouco, que ele tá pegando muito na lateral, tira, corta mais um centímetrozinho. Certo? Olha lá. Meu etaflon, ó, tá aqui dentro, ó. Certo? E aqui eu vou passar minha costurinha fechando de novo. E aqui ele vai ficar com a margezinha de segurança normal. Esse TNT aqui, sei lá porque que ele ficou... Ele deu uma repuxada aqui pro lado, mas não tem problema. E aqui a gente vai passar a costura agora fechando ele, ó. Deixa eu dar uma lida aqui no que vocês estão falando. Estava sem internet, agora tá tudo bem, posso assistir tranquilo. Boa tarde, Edicleia, que bom. Gente, tá caindo tudo aqui no chão. Denise, Vilma. Entendeu agora, Mônica? Ah, como é que é? Oi, Cris, gostaria de saber se você conhece algum calcador para fazer uma tela C. Cidinha, tem sim calcador de uma tela C. Gostei dessa técnica, gostei. Pode ser feito com caixinha de leite? Ele é feito com a caixinha de leite, Renata. Você diz a caixinha de leite da gente cortar a caixinha de leite? Ou você diz caixinha de leite de usar a caixa de leite mesmo? Tá, meninas? Agora, gente, com relação aí que me perguntaram do calcador de mantel assado, no finalzinho da live eu falo, porque se eu for falar agora, a gente sai do foco da aula, tá? A minha linha saiu, vamos botar a linha. Mas eu prometo aí fazer uma aula pra vocês com mantel assado. Ah, entendeu, Mônica? Que bom! Oi, Cris, meu TNT é de 120. Então, Dineia, o TNT de 120, ele é usado para estruturar. Se você fizer, você pode até fazer essa capinha com ele, mas a sua peça vai ficar muito dura. E para você costurar na doméstica, também vai ficar muito duro. Junto daí com PVC, junto com o forro. Vocês podem até fazer com o TNT, quem tiver aí na industrial, com o TNT 50. Quem quiser, dá uma estruturada melhor. Mas o 120, ela vai ficar muito durinha. Aí agora aqui eu tô fechando aquela parte de baixo. Tá? Deixa eu colocar aqui. E eu tô morrendo de calor e vou prender meus cabelos, gente. Peraí. Então a gente vai repetir, ó. A gente vai repetir com o outro lado, tá? Deixa esse de lado. Eu ia deixar esse passo adiantado pra não ter que fazer duas vezes, mas não deu tempo, gente. Olha lá. Tanto faz aqui vocês costurarem ele pelo lado direito ou pelo lado esquerdo. Vocês podem costurar por aqui também, quem preferir, tá? Então, a mesma coisa. Coloca o TNT, ó, no fundo. Costura todo o redor e deixa essa parte de baixo aberta. Oi, Amabi! Não, você não perdeu muita coisa não, lindona. A gente tá fazendo a outra parte, que é igual o mesmo passo. Mas depois vai ficar gravado. E vocês podem
desistir. Então vamos lá costurar. Eu nem vou aqui alfinetar, eu vou direto. Vamos passar a costurinha ao redor da peça, fixando o TNT. Vocês vão ver como é gostoso de fazer. Rápida, prática, sem viés, sem sofrimento, meninas. Eu gosto do viés, mas tem meninas que tá aprendendo e aí tem um pouquinho de dificuldade. Oi, Josélia, tudo bem? Rosângela? Cadê? Deixa eu ficar bonitinha. Quem vai tirar um print pra mim, meninas? Ó, coraçãozinho. Beijo pra vocês. A gente tá com 190 pessoas. Vamos compartilhar, chamar as amigas. Meninas, hoje eu quero 300 meninas aqui comigo pra gente sortear um monte de coisa legal. Não sou adepta, assim, de ficar fazendo sorteio, porque eu quero que vocês assistam as aulas pela aula. Mas eu também gosto, quero bonificar quem tá aqui sempre comigo. Quando a gente vai costurando, gente, ó, o PVC junto com TNT, vai arrumando pra ele não enrugar, tá? Boa tarde, meninas. Boa térmica com Etaflon. Bolsa térmica com Etaflon. Olha lá, vai arrumando. Olha lá. É lógico que aqui eu faço um pouquinho mais com pressa, preocupada em mostrar pra vocês, pra não ficar uma aula cansativa, longa. Na casa de vocês, vocês fazem mais devagar, bem certinho, arruma a linha tudo bonitinho. Vamos dando uma arrumadinha assim, porque eu... Ele vai dando uma corridinha. Por isso que a gente corta um pouco maior do que é o moldezinho da gente. E como eu tô com 1.3 na máquina, ele dá essa franzidinha, porque o TNT é muito fininho. Esse TNT esse TNT de festa, gente, ele é bem fininho. Então, quando eu tô com o número 3 aqui, devido ao Etaflon, devido ao PVC, Etaflon, ele dá uma repuxadinha. Mas não tem problema, é só pra guardar nossa manta. Então, olha lá, meninas, pra quem chegou agora. Obrigada, Mônica. Oi, Lúcia, bem-vinda. Olha lá, costurei. Ó, tá vendo aqui? Ele dá uma repuxadinha, meninas, mas não tem problema. É porque eu também não arrumei direitinho aqui, ó. Corto o excesso. Vocês estão entendendo, meninas? Depois entendi, adorei só a técnica. Obrigada, Lê. Olha lá. A gente vai refilando. E aí as caixinhas de leite vão ficar prontinhas aqui. E se vocês cortam o TNT junto com o molde, com a caixinha de leite, dá mais trabalho para vocês encaixar a caixinha de leite, os cantos. Então é melhor cortar um pouquinho maior. Depois costura e refila. Fica bem mais prático, gente. Dá para fazer, acho que umas... Quem tem prática consegue fazer mais de 6 lancheirinhas dessa num dia. Quem tá aprendendo consegue fazer uma, pelo menos consegue fazer num dia, gente. É muito fácil. Quem tá aprendendo acho que consegue fazer até mais de uma. Cheguei agora, não vi a técnica. Lavínia, querida, você chegou atrasada, amor. Vai ficar gravado aqui, depois é só voltar, tá, gente? Olha lá, mas dá pra você entender, Lavi. Renata, sim, só não estou fazendo junto, muito bem explicado. Obrigada, meninas. Regilene, eu posso fazer sem o TNT? Pode fazer, Regilene. Se você não tiver problema de costurar o TNT, o Etaflon, desculpa, na sua máquina, de agarrar, Etaflon rasgar, você pode fazer sem, tá? Olha lá, meninas. Embora ele... Fica bem melhor para vocês costurarem. Olha lá, aí eu vou pegar o meu Etaflon, lembra?
Nunca se esqueçam, corta ele no molde normal, refila meio centímetro, ó. Toda a peça. Até nas caixinhas de leite, ó. Meio centímetrozinho, pouquinho menos. Corta lá, pra ele caber e sobrar essa margem de costura. Porque quando a gente costurar, o etaflon não vai pegar costura. É onde, principalmente quem tem máquina doméstica, vai conseguir fazer essa peça, tá? Quem tem uma máquina mais simples, mais frágil. Você sumiu. Eu, Lilian? Amei essa vibe com TNT. Por que que eu sumi? Eu tô aqui. Eu sumi um tempo, né, meninas? Eu dei uma pausada. Mas estou de volta. Toda terça-feira tem live aqui na minha página. Mas, meninas, eu quero jogar a live lá pro grupo. Então, a gente vai encaixar, ó, o nosso TNT, né? Vai colocar dentro dele. E vocês coloquem a caixinha de leite correta, hein? Pra baixo, 5 centímetros. Pra cima, 3. E aí, é só vestir lá dentro, ó. Eu vou tentar colocar assim pra vocês verem, ó. Dia 12, essa lindona da Cris vai estar conosco no Café com Costura. É verdade, meninas. Eu vou estar no Café com Costura lá da Bruna. Esse nome aí, esse nome, Café Costura, é meu, tá? A Bruna, Café com Costura, tudo café, gente. Tem coisa melhor do que costurinha e café? Ó, vocês vão ajeitando, ele encaixa certinho. Se vocês acharem que tá muito justo perto da margem de costura, tira e refila mais uns 2 milímetros. Ó, encaixa. Encaixa. Olha lá. Estica bem ele. Olha lá como é que ficou, ó. Tá vendo que ele tá aqui dentro, gente, ó. Ó, tá aqui dentro, tá? E aqui tá o nosso PVC. O meu tá amassadinho porque tava aqui dobrado. É só passar o secador que essas dobrinhas saem, viu, meninas? Olha lá. Tá? Olha aqui na lateral, ó. Quando a gente passar aqui a costurinha, um pé de máquina, ó, não vai pegar ele, tá vendo que ele tá um pouquinho antes? Olha lá. Então, aqui, exatamente, quando a gente passar um pé de máquina aqui, vai pegar bem rente ao etaflon. E nisso, vocês conseguem costurar numa boa. Boa tarde, Ana, sua linda. Nossa, amei essa de encaixar o etaflon. Nunca tinha visto assim, estou amando. Que bom, meninas. Amei seu esmalte, amiga. Que cor é? Ixi, Mi, foi a manicure que pintou. Não sei que azul que é esse, mas eu achei também bem legal. Parece um mais forte que um azul bique, né? Eu sou uma negação, amiga. Eu não sei pintar a unha. O forro vai ser TNT? Não, Valdenice, a gente vai ter o forro. Parabéns, Cris. Amei esse pulo do gato do TNT. Arrasou. Obrigada, Fê. Então, vamos fechar aqui a boquinha dela, tá? E aí, fazendo isso, meninas, a gente vai pra montagem normal. O forro pode ser nylon dublado? Pode, meninas. Pode ser o nylon dublado. Porém, o nylon dublado, ele não é tão impermeável. Ele tem aquele toque acetinado, geladinho. Mas se cair água ali, de uma lancheira térmica, derrubar um suco, vazar, o próprio calor, o próprio suor do material, né, do alimento, se descongelando, ele vai molhar. Então eu indico pro forro ou plástico leitoso ou nylon fino. Pode usar até o nylon 600, gente, mas o nylon fino, que é esse daqui, ó, tá vendo? Ele tem um toque bem plastificado, vamos dizer assim. E aí, se cair água aqui, ó, é lógico que vocês não podem molhar ele dentro da água, que ele vai molhar, né? Mas, ó, eu vou mostrar pra vocês o que acontece, ó. Peraí. Olha lá. Vou colocar aqui pra não fazer meleca. Ó, eu joguei água aqui, ó. Tá vendo, ó? Ele não retém a água. A água escorre, ó. Corre. Então, você passa um paninho, vai tá seco. Agulha 14, Neide. Oi, au, au, o quê?
Au, au, porque você não tá usando a industrial, o forro, pode ser nylon, pode ser TNT. Porque você... Ana, não tô usando a industrial porque... Para as meninas ele que dá para fazer na comum. Oi, au, au, é a sua máquina. Como assim, au, au, é minha máquina, Leia? Qual é minha máquina? Minha máquina é uma Elna 5300. Daqui a pouco eu mostro a frente para vocês. Então, meninas, ó, tá? Feito isso, normal. Agora, fechou lá, tá tudo bonitinho. A gente vai colocar a alça da gente. Cadê o meu rolo de alça? Tá aqui. A alça, meninas. Ah, oi, Dani. Oi, Marli. Primeira vez. Bem-vinda. Ainda não estou conseguindo acompanhar. Amei, Valdinice. Que legal. Meninas, quem não está conseguindo acompanhar, eu vou pedir para vocês depois assistirem novamente. E que daí vocês conseguem entender. Mas qualquer dúvida, vocês podem me chamar. A gente vai cortar a alça com 45 centímetros, tá? Ó. 45 centímetros. Vou fazer pra minha filha. E fica bem legal, Ana. Nunca fiz por achar que na doméstica não dá. Então, exatamente, meninas. Eu fiz dessa maneira. Pra quem tem máquina doméstica, eu tenho uma industrial dupla aqui atrás de mim, que costura tudo. Mas eu fiz dessa maneira para vocês conseguirem fazer, tá? Na doméstica. Olha lá. Ô, Pedro, dá uma viradinha no ventilador, por favor. Quem pediu pra ver, ó, a bolsa, meninas. Pode ser na comum, gente. Eu tô costurando na máquina comum. Olha lá. Quem pediu aí pra ver, ó. Eu não fechei o forro dela, ó. Tá vendo aqui o forro? E olha lá dentro como é que tá. É só desvirar, bem fácil. Obrigada. Só que vira um pouquinho pra lá. E aqui, gatonas, vamos lá. Na parte de cima, que é onde tem a caixinha menor, aí a gente vai achar o meio. Vai dar um piquezinho de leve pra gente posicionar as alças, tá? Na verdade, eu me empolguei aqui com vocês. A alça era pra ter colocado antes de colocar o TNT, o TNT e o Etaflon. Então, vocês peguem e façam, coloquem a alça antes. Mas eu vou colocar a alça aqui em cima também, que não tem problema. Eu queria achar a minha fita métrica, gente. Vamos de régua mesmo. Então, vocês vão achar o meio, ó. Achou o meio. Deixa eu tirar essa pra cá. Do meio pra cá, 8 centímetros. Eu vou pela base de corte aqui, ó. 8 centímetros, eu vou colocar a minha alça, tá? Só que eu não vou colocar ela da maneira que a gente coloca assim. A gente vai colocar diferente. Então, 8 centímetros, coloca a alça. E 8 centímetros, coloca a alça. E essa parte aqui da alça, a gente vai medir 5 centímetros. 5 centímetros. Coloca a alcinha lá bonitinha. Põe um alfinetinho. E a alça tem 45 centímetros, tá? Dá pra uma criança numa boa. E quem quiser a alça maior, pode cortar com 60. Mas eu achei esse tamanho muito bom, meninas. E 5 centímetros. Então, vocês vão marcar 5 centímetros na alça de altura. Já vou mostrar pra vocês o que eu fiz. E 8 centímetros do meio pra fora. Olha lá. Então, do meio pra cá, tem 8 centímetros, coloquei minha alça. Do meio pra cá, 8 centímetros, coloquei minha alça. Medi a minha alça, 5 centímetros. Coloca ela aqui com 5 centímetros, tá? E aqui a gente vai marcar 1 centímetro. Porque a gente vai dobrar essa alça pra dentro pra fazer acabamento. Então, marca 1 centímetro e marca 1 centímetro.
Igual eu fiz aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Essa alça eu fiz ela externa, meninas. Eu dobrei a pontinha dela pra dentro, ó, e costurei em X. Vocês podem também colocar um rebite se quiser, ó. Dá pra ver bem direitinho aqui, ó. Tá? Esse material da bolsa encontra fácil? Sim, Nilda, esse material da bolsa é o Decorama, tá? É um PVC, é um material sintético. Você encontra nas casas de confecção de bolsa, loja de plástico, principalmente quem mora aqui em São Paulo, na região do Brás tem. Na minha lojinha tem algumas coisas também, meninas. Dá pra colocar uma alça transversal? Dá pra colocar sim. Esse material, parará, muda o pé da máquina pra fazer ou não? Não, não precisa mudar o pé, tá? Esse tamanho dá pra colocar uma marmitinha? Dá sim, Fernanda, já vou mostrar também. Primeira vez, amei essas cores, lindas, lindas, lindas. Obrigada, meninas, pelas lindas. Oi, Kíria, chegou agora. Isso, meu amor, assiste depois do início. Obrigada, Hilda. Vamos lá, meninas, agora fazer a nossa costurinha. Aí, o que a gente vai fazer, ó? Aonde eu dobrei, marquei um centímetro, eu dobro pra dentro, ó. Dobro pra dentro. Quem gosta de usar a colinha de contato, a colinha de spray, pode passar a cola aqui pra suporte, né, de costura. E a gente passa, ó, uma costurinha agora aqui em X. Então, vamos lá, ó. Baixa agulha. Nós aqui, Valdinice, Juscelia. Meninas, não precisa de molde, Marli. Aqui eu fiz um retângulo e ensinei aqui no vídeo vocês a cortar a caixinha de leite. Tá? Não precisa de molde. Vamos lá fazer aquela costurinha em X. Então, a gente costura, ó, um quadradinho. Dá a volta. Ó, chegou na pontinha, a gente levanta a agulha, ó. Quem tiver dificuldade de fazer o X certinho, pode riscar com giz de costura, né? Com a caneta fantasminha. Aí aqui, cada uma tem seu jeitinho de fazer o X. Eu gosto sempre na parte de baixo, ó, de passar de novo. Pra poder cruzar de novo. Assim ela fica bem reforçadinha. Ó. Cruzou. Retrocesso. Eu até fiz ela aqui em cima do Etaflon, meninas. Não vai estragar o Etaflon fazendo isso, tá? Não tem problema nenhum. Quem quiser fazer antes de colocar o Etaflon e o TNT, pode. Não tem problema. Olha lá, ó. Tá? Vamos lá. Meu xizinho. E olha aqui atrás. Ó. Tá? Só cortar as linhas bonitinho, fazer bonitinho. Quem fizer direto no Decorama, antes de colocar o Etaflon, aí coloca, pega os próprios retalhinhos que a gente corta da caixinha de leite e coloca junto pra pôr a alça pra dar apoio, tá? Pra reforçar, pra não rasgar o material de vocês conforme colocar peso. Agora, quem fizer assim com o Etaflon, que nem eu, já direto, não tem problema, tá? Vamos costurar o outro lado. As medidas, meninas, estão aí no feed. É só lá, aqui na minha página mesmo. A hora que vocês saírem da live, tem uma, vai descer nas minhas postagens. Vai ter uma postagem lá, medidas da lancheira. Aí tá tudo descrito lá. Quantas vezes. Tudo bonitinho, tá? É, vocês medem aí, bonitinha a alça de vocês. Pra ficar certinha. Medidas para ter uma referência. 35 por 26, esse tamanho. Depois eu meço ela ali pronta com quantos ela ficou, tá? Olha lá. Vamos fazer a costurinha em X.
Quem também não quiser fazer em X, quiser só fazer uma costurinha reta, colocar um rebite, também pode, gente. Quem for colocar rebite também, coloca o reforço junto com o sintético pra não estragar. Vira. Manda pra cá de novo, ó. Essa parte aqui é mais padrão, né, meninas? Toda bolsinha a gente faz essa costurinha, a maioria. Quando coloca a alça assim externa. Cada uma tem um jeitinho de fazer. E é lógico, a gente tem que fazer essa costurinha com a cor da alça, tá? Olha lá. Oi, Sueli. Estou adorando, desde de Ilha da Madeira, que legal. Olha lá, caiu até a tesoura. Então aqui, ó, tá a nossa alça pronta, tá? E eu vou repetir o mesmo procedimento na outra. Então, quem perdeu, que chegou agora, achou o meio da peça. A parte superior, onde tem a caixinha de 3 centímetros, é onde a gente vai colocar a alça. Mediu, achou 8 centímetros. Deixa eu marcar aqui 8 centímetros. 8. Achou 8 centímetros, coloca a alcinha. E aí a gente vai medir aqui 5 centímetros, tá? 5, marca. E na beirada da alça vai marcar 1 centímetro para dobrar para dentro. Vai repetir isso nos dois lados. Não tem segredo. Quem for fazer alça embutida, a hora que eu for montar, quiser colocar alça transversal, quer dizer, a hora que eu montar, daí eu mostro para vocês. Onde vocês vão colocar aqueles puxadorzinhos para poder enfiar a alça. Aí coloca a alça da gente. Eu tô usando linha normal de poliéster. Coloco na marcação aqui com 5 centímetros. Pra elas ficarem da mesma altura. E aí, meninas, eu sempre coloco, ó, uma peça assim de frente com a outra. Pra ver se as alças estão certinhas, ó. Arruma lá a caixinha de leite, bonitinho. Ó. Tá certinha a alça. Tá na mesma posição, os 8 centímetros, tá? A gente sempre coloca pra ver se tá bonitinho. Aí aqui é a mesma coisa. Dobra 1 centímetro pra dentro pra fazer o acabamento. Quem for fazer com aquelas alças de couro, alça de sintético, não precisa dobrar. Agora alça de poliéster, de nylon, de algodão, precisa dobrar. Eu ia fazer com uma outra alça, mas eu não tinha da cor que combinasse. Então, costura. Aqui, meninas, é só colocar a alça e a gente vai colocar o zíper bem facinho. Vira pro outro lado, ó, pra cruzar o xizinho. Desce. Estou vindo pela primeira vez. Bem-vinda, Luzimar. Ó, vira e cruza. Retrocesso. E vamos fazer de novo lá no outro lado. Estou adorando, maravilha. Que lindas, meninas. Bora compartilhar, meninas. Chama as meninas aí. 145, a gente chegou em 189. Tem que bater os 300, meninas, pra eu sortear pra vocês vários presentinhos fofos. E quem quiser adquirir meus cursos, meus projetos, todos em videoaula gravada, é só me chamar depois no inbox ou no WhatsApp, que fica aí postado também na minha página. Os projetos estão todos em promoções, R$10.
Aí vamos fazer o xizinho. Você é uma querida, explica muito bem. Obrigada, Meletuxa. Melutixa. Que nome lindo, diferente. Olha lá. Eu ia deixar uma metade pronta, gente, mas não deu tempo. Então, vamos fazer as duas juntinhas. Lá de novo, cruzou. Quem não quiser fazer a costurinha em X, como eu falei, pode só fazer uma costurinha e colocar o rebite. Retrocesso. Colocar. Limpa as linhas. Muito bonito seus trabalhos. Obrigada, meninas. Muito obrigada. Olha lá. Então, ficou assim, certo? Vou levantar a câmera para vocês verem, ó. Estamos com as duas partes. Então, aqui eu fiz direto no Etaflon. Ele não vai rasgar, não tem problema. Não vai estourar o Etaflon. Vai ter o forro. E quem fizer direto no PVC, põe o reforcinho que eu ensinei, tá? Agora, essa alça aqui, vocês colocam ela para baixo. Vocês podem colocar aqui uma fita crepe para ela ficar aqui no lugar e não atrapalhar vocês. Um durex. E agora a gente vai colocar o zíper e o forro. Então, ó, arruma ela bonitinha. E aí a gente vai cortar o zíper um pouquinho maior do que a nossa peça. Como já tinha esse pedaço cortado, nem cortei ele novamente, tá? E vamos colocar o zíper na parte superior, onde tem a caixinha de 3 centímetros. Então, a gente vai colocar o direito do zíper, onde tem os dentinhos, para baixo. Então, direito do nosso da nossa base com o direito do nosso zíper, certo? E aí, vocês prendem lá a alcinha de vocês para não atrapalhar. E vamos colocar o forro, a mesma coisa. Prestem bem atenção... por causa das caixinhas de leite, para não confundir e colocar invertido, tá? Caixinha de leite grande para baixo, caixinha de leite pequena para cima. Esse material plástico, Nylon 2R, ele tem direito e avesso, mas quase não dá para perceber, ó. Aqui e aqui. O direito dele é mais brilhoso. Então a gente coloca o direito para baixo também, tá? Então vai ser direito com direito e o zíper com direito para baixo, tudo para baixo. Mesmo esquema que a gente faz nas bolsas convencionais. Hã? Ele é melhor para trabalhar que a manta térmica. Ele, qual manta térmica você disse? Ele, essa é a manta térmica, o Etaflon. A única coisa que a gente está colocando é o Etaflon dentro do TNT para facilitar a costura. E eu tô colocando um forro também para dar mais qualidade ao meu produto, dar mais vida útil para esse produto, tá? O zíper, meninas, como ela tem 35, eu aconselho vocês a cortar com 40. E vocês encaixam aqui certinho a caixa de leite, ó. Então, vamos colocar lá o alfinetinho, lá na beiradinha, não tem problema, não machuca o sintético. Sendo alfinetinho fino, não machuca. Eu uso calcador de zíper em alguns casos. Aqui eu não vou usar calcador de zíper. Vocês podem jogar a agulha toda para a esquerda ou fazer ela com a agulha normal mesmo. Quem tem menos prática pode colocar o calcador de zíper e fazer, mas pode fazer com a agulha para a esquerda também. Ó, arruma direitinho, já vou mostrar para vocês. Então, tudo certo até aqui, né? Direito com direito com direito, todos direitos se beijando. Tem uma laminada. Isso, Sueli, ele é o Etaflon, meu amor. É esse aqui, ó, essa manta térmica, ó, chama Etaflon. Aqui é um alumínio, bem parecido com aquele de cozinha. E aqui do outro lado, a gente chama de espuma PAC, tá? Esse é a manta térmica, é com esse que eu tô fazendo, tá bom?
Olha lá, meninas. Isso, a laminada é térmica. Tá? Direito, ó. Meu zíper arrumadinho. Olha lá. Minhas caixinhas de leite aqui. Se casando, tudo bonitinho. Vamos passar a costura. Mas pouquíssimas costuras aqui, nossa lancheira tá pronta. Fabrícia, as medidas estão lá aqui na minha página. É só descer o feed. Quando você sair da live, você vai ver lá, medidas da lancheira. Mas as meninas postaram aí no comentário também. Mas só pra te adiantar, é 35 por 26. Então vamos lá, ó. Vai passando a costurinha no zíper. Aqui, como a gente colocou o etaflon menor, eu costuro com a maior facilidade. Eu não tô costurando o etaflon junto com o zíper, junto com o PVC, junto com tudo. Meu etaflon tá menor. Então, quem tem máquina doméstica simples, consegue fazer. É assim, Rô, esse etaflon de 2 milímetros, eu antes usava o mais grosso, mas ele em resfriamento não adianta nada. E a gente colocando o forro, preserva a vida útil dele, não tem necessidade de usar o mais grosso. E fica também mais fácil na costura. Então, olha lá, costurei. Vou virar meu forro, ó. Olha lá meu zíper, bonitinho. E olha lá atrás como é que vai ficar. Assenta a costura, né? Frisa lá bem. Quem tiver aí com a manta e com tecido, pode passar o ferro. Mas quem tiver esse material aqui, não pode passar o ferro, tá, gente? Esse nylon. Pode passar com o ferro bem morno com outro tecido em cima. Olha lá. Tá? Eu tenho uma encomenda para homem. Essa pode ser. Pode sim, Claudete. Obrigada, Suzane. É, tira a primeira vez aqui, Gina. Que legal. Para homem, você só muda as estampas. E a cor da alça, faz uma cor sóbria. Fica lindo. Pode fazer esse modelo. Esse modelo é unissex. Esse modelo, meninas, vamos pespontar agora aqui. Serve para homem, para criança. Serve para homem, para criança, para mulher. É um modelo bem básico. Deixa eu aumentar aqui um pouquinho. Quem quiser também usar o calcador de teflon, pode. Tá? Vai ajeitando lá a costurinha. Abaixa a alça para não costurar. Mas ela costura numa boa, gente. Olha lá. Pespontei, tá? E aí eu vou fazer a mesma coisa. Como tudo tá caindo aqui, né? O mundo tá caindo aqui hoje. Chovendo. Deixa eu olhar pra vocês, que eu gosto de olhar pra vocês. A gente já tá acabando, gente. Tirei print, máquina doméstica, que linha posso usar? Linha de poliéster, primeira vez aqui, bem-vinda. Daniele, lista de material tá aqui no feed, só descer. Márcia, primeira vez, bem-vinda. Duas Márcias, primeira vez pras Márcias. É minha primeira vez, estou gostando. Vai ficar na sua página? Vai sim, vai ficar na minha página. E depois, meninas, eu tô jogando tudo no YouTube, tá? É que meu notebook deu um pequeno problema. Mas assim, a última aula só, que foi o case de caderno universitário, que eu não joguei. Mas eu tô jogando tudo no YouTube. Esse PVC tem um marrom lindo, né? Chique também pra homens. Tem sim, querida, exatamente. Esse PVC tem ele em marrom escuro e caramelo. Fica lindo pra homem. Até esse claro aqui tá bonito, viu? Também serve pra homem. Olha lá, meninas. Então, obrigada, Cecília. Ó, colocamos o zíper, vamos repetir o mesmo processo. Eu não gosto de destacar o zíper, eu já coloco assim. Aqui, o que, que vocês têm que se atentar? Deixa eu colocar bem aqui pra vocês verem. Ela tem aqui uma caixinha de leite, tá? Então, vocês vão ter que colocar ele, ó, bem na sequência da outra, pra quando a gente for costurar essa caixinha de leite, ela fechar certinho, tá bom? Então, vocês encaixam direitinho. Vê bem direitinho a altura, ó. Mede. Aí faz assim. Aí vai fazer
direito, com o direito do zíper que tá lá deitadinho. Põe o alfinete pra não perder aqui, ó, o mesmo ritmo da caixinha de leite. Põe um zíper aqui, um zíper, ó, põe um clipes aqui e põe outro clipes aqui. Cuidado pra não costurar a alça. Vê lá certinho, que ela tem que ficar lá bonitinha com a caixinha de leite. Então, direito com direito e vamos pôr o forro. A mesma coisa, tá? Vai colocar o forrinho, ó. Tá vendo? Direito com direito e o forro. Olha lá, nosso forrinho vai ficar aqui do outro lado, bonitinho. Pra quando ele desvirar, ele ficar assim, tá? Então, vamos lá, direito com direito com direito. Minha primeira vez, estou gostando. Mania que eu tenho de botar o alfinete na boca, meninas. Que bom, bem-vinda, viu? Quem travou aí, meninas? Quem travou, entra e sai de novo e vai ficar gravado. Carla, pode fazer com PVC? Sim, eu tô fazendo com PVC, Carla. Tô fazendo com decorama. Por questão de ser uma térmica, né? Mais higiênico, mais fácil de limpar, só passar um paninho úmido. Então, vocês entenderam aqui? Quem quiser destacar o zíper e fazer aquele esqueminha normal, pode fazer. Eu aqui não destaco, eu acho que ela fica mais encaixada certinha, tá? Então, vocês entenderam, né, ó? Tá lá meu zíper, eu coloquei o direito com o direito e o direito do meu forro. Quando eu abrir tudo, bonitinho, vai ficar lá. É, eu coloquei o forro do lado errado. Peraí, meninas. Tô vendo que tem coisa errada? É que hoje é aniversário do filhote, meninas. Ele tá aqui, ó, com essa carinha dele, esperando a mãe terminar a live pra poder ganhar o presente dele, gente. Todo feliz. Olha lá, ó. Então, meninas, ó, direito com direito e o direito em cima. Eu conversando com vocês, preguei do lado errado, né? Fala a verdade, Cris. Fala, olha aí, professora. Oi, cheguei agora. Como faço para assistir a aula toda? Oi, Silvana. Quando a aula terminar, ela vai ficar gravada. Aí você pode voltar o vídeo e assistir quantas vezes quiser, tá? E depois eu vou jogar elas no YouTube também. Mas você pode assistir aqui na minha página. Vamos compartilhar, menina. 140. Decorama é a marca? É sim, Claudete. O sintético, eu só uso o PVC Decorama. Eu uso outros sintéticos, mas daí são outros tipos de material. São sintéticos que são imitação do couro. O PVC eu gosto do Decorama mesmo. Já tinha colocado um forro desse. Coloca mais um quando coloco o zíper? Não, eu que tinha colocado errado mesmo, meninas. Ó, coloca aqui. Direito com direito e direito. Desse lado, eu tinha posto o forro desse lado, conversando com vocês. Eu que coloquei errado. Vamos lá rebater a costurinha, costurar o forro. Deixa eu diminuir o ponto que eu tinha aumentado para rebater o zíper. Retrocesso. Eu não coloco o pé de zíper, mas quem quiser pode colocar. Eu uso ele meio calcador aqui. Olha lá. Tá quase pronta a nossa lancheira. Retrocesso. Ok. Desvirou, ó. Aí vai ficar o nosso forro e a nossa frente, tá? Baixa o forrinho aqui, abaixa a costura pra gente poder rebater esse ponto do mesmo jeito. Arruma bem, ó. Como é plástico, a gente não pode vincar com o ferro, né? Olha lá, faz com a mão.
Abaixa bonitinho e vamos rebater essa costura. Viram? Eu não solto o zíper. Eu acho que ele fica bem mais encaixadinho assim. Acho que fica melhor. Rebate essa costura. Eu gosto de rebater com o número 4. Acho que o pontinho fica mais bonito. Vai ajudando com a mão. Mas olha, ela costura de boa, meninas. É levinho. Vai arrumando o forrinho. Cheguei agora. Qual o material? É decorama, é um sintético esses, meninas. Olha lá. Certo? Agora eu vou colocar ela pra cá, pra vocês verem. Olha lá. Então, a gente rebateu. Desse lado tá o meu zíper, que eu já vou cortar. O meu forro, olha lá. Tá? Aqui, ela não tá seguindo um lado... A gente deixa o zíper maior. Aqui, como não tem direito e nem frente, nem verso, que é tudo igual, eu não coloquei ainda a minha etiqueta, eu vou colocar o cursor. E vocês sabem que o cursor tem que fechar pro lado esquerdo. Então, quem quiser botar a etiqueta aqui, coloca agora ou na lateral ou na frente. Aí fica a critério de cada uma. Vamos pôr o cursor, olha lá. Oi, Fátima, Silvana. Preço de venda, Sil, na faixa dos R$70, se for de sintético. Mas tem uma planilha da Bruna Café super legal. Vale super a pena para precificar. Que ajuda bastante nos cálculos, tem todos os campos para vocês só completarem e te dar o valor. Olha lá, encaixa as perninhas do zíper, o zíper é treino mesmo, puxa e ele entra. Vocês ouvem um cleco dele, ele faz um clept. Um clecte e puxa, né? Que esse aqui tá... Hoje ele tá de brincadeira com a minha cara. Quando tiver muito desfiado, meninas, ó, corta. Dá uma queimadinha com o isqueiro, tá? Olha lá. Será que alguém vai fazer junto com a Cris? Será que alguém vai ganhar os brindes? A primeira que postar vai ganhar, Bruna... É que essa acho que fica mais complicado para elas fazerem junto, que elas estão aí atentas nas aulas para fazer o pulo do gato, né? Olha lá, meninas, passei o zíper, tá? E o que que a gente vai fazer? Coloca a alça para lá. Vou virar vocês bem assim agora, ó. A gente vai juntar o direito com o direito. Olha lá, que bonitinho. Põe um alfinetinho na beiradinha. E o direito com o direito do forro. Olha só. Parece uma necessaire simples. Aquela maneira que a gente faz, que a gente junta o forro para um lado e a base para o outro. Alfineta, o forrinho. O forrinho a gente vai deixar aqui uma parte aberta. Alfineta o forro. E nós vamos deixar aqui aberto, ó, pra poder desvirar ela, tá? Aí nós vamos passar a costurinha agora. Ó, alfineta a pontinha aqui com a pontinha. Arruma bem direitinho. Acho que aqui fica melhor pra vocês verem. Olha lá. Alfineta bem na beiradinha que não dá nada. Pode alfinetar. Arruma. Aí a gente vai passar a costura, meninas, ó. Vai passar a costura aqui. Aqui. Aqui a gente vai fechar normal. Aqui tudo, tá? Até aqui. E no forro a mesma coisa. Só que no forro a gente vai deixar essa parte de baixo aberta. Pra poder desvirar a peça. Então vamos lá, passar a costurinha.
Eu tô com a linha marrom, mas vocês costuram daí de branco. O forro, principalmente, que coisa de alimento é sempre branco, né, meninas? Pra não ficar feio. Aqui eu coloquei marrom pra vocês verem melhor. Retrocesso. Se tiver pegando etaflon, não tem problema. Mas ele só vai pegar a beiradinha, porque a gente deixou aquela margem de costura. E não esquece dos retrocessos, ó. Não precisa cortar a linha pra tirar. Ah, obrigada, Kíria. Ó, não precisa tirar a linha, é só virar, gente. A gente poupa tempo e linha. Do que ficar cortando retrocesso. Não pode esquecer do retrocesso. E dos alfinetes, né? Olha lá. Vai costurando bonitinho. Vai ajudando com a mãozinha, porque tem bastante coisa. Mas a máquina costura numa boa. Depois eu mostro a minha máquina pra vocês. Eu super indico. Retrocesso, ó. Tirei, vou fazer a última lateral. Olha lá, começou, retrocesso, tirou o alfinetinho, pontinha com a pontinha aqui, ó. Minha bobina tá quase acabando. Olha lá. Tudo bem explicadinho. Obrigada, meninas, pelo parabéns pro filhote. Obrigada para quem tá elogiando a aula e tá gostando. Essa sala de aula aqui comigo. Muito gostoso. Vamos lá pro forro, ó. Retrocesso, mesma coisa, gente. Como a peça é pesada, ela puxa um pouco. Então a gente tem que ir acertando para não entortar a costura. A marca da minha doméstica é a El. Não é Gisele, sua linda. Também tô com saudade. Tava falando com a Pri esses dias de pra gente fazer outro café com costura em março lá, viu? Muito delicada. Obrigada, você que é uma fofa. Obrigada. Olha lá, meninas. Então vamos lá, lateral. Como aqui esse forro de sintética é mais fininho, meninas, aí eu indico vocês a mudarem o tamanho do ponto, costurar com 2,5... Pra não repuxar, tá? Quem for fazer com bagum, pode costurar com 3. Quem tiver costurando, fazer com forro fino, diminui o ponto da linha, da agulha, senão ele fica todo repuxado. Valdice, é nóis. Olha lá. E aqui, é pra deixar aberto, pra desvirar. Retrocesso. Acabou a linha da bobina. Pera aí, meninas. Vamos colocar a linha da bobina. Obrigada. Quem tá mandando beijo pro meu filhote aí, muito obrigada. Ó. Eu deixo uma caixinha, meninas, com as bobinas carregadas com várias cores, pra não me atrapalhar quando eu tô produzindo minhas peças. É bem legal essas caixinhas. Vamos colocar lá a linha. Aqui, ó, lança a linha da agulha, prontinho. Aqui o certo, vamos lá, faz o retrocesso. Retrocesso na caixinha de leite. Aqui, meninas, é pra deixar aberto, mas eu costurei, como é plástico, pra ficar marcado, tá? Pra gente desfazer e poder desvirar. Vamos lá na última costura. Retrocesso. Retrocesso. Ó lá. Tira. Tá quase pronta a nossa lancheira, meninas. Aqui. Tira os alfinetes, ó.
corta as linhas, né? Que a gente, eu não tiro a linha ela da máquina, então a gente corta. Faz uma limpeza aí bonitinho. Aqui eu não vou fazer tão caprichada, mas essa parte vocês já sabem. E aqui a gente vai desmanchar, ó. Pra deixar a abertura e ficar marcadinho, porque o plástico ele é ruim de... Onde tá meu desmanchador? O plástico ele é ruim pra vocês marcarem. Então a gente passa a costura, faz os retrocessos e desmancha, ó. Que daí fica os furinhos certinho, depois onde vocês vão ter que fechar. Pra ficar bem feitinho o acabamento, tá? Olha lá, ó. Fica marcadinho, tá bom? E térmica, deixa uma abertura maior, meninas. Tem que caber a mão inteira e mais um pouco pra não estragar o etaflon. Apertado, muito apertado, vocês estragam o material impermeável. Não pode. Deixa um buraquinho maior. Olha lá. Abri e ele vai ficar marcadinho, ó. Vai ficar marcadinho aqui onde a gente vai dobrar. Agora a gente vai fazer as caixinhas de leite, tá? Ó, vamos fazer as caixinhas de leite normal aqui. Então eu vou pegar, ó, só vou pegar e fazer isso. Enfia a mão aqui por dentro, abre o zíper. Fica mais fácil de apoiar a caixinha de leite. Mas não abre tudo porque vocês não costuraram ainda no zíper, tá? Olha lá. Junto. A costurinha com a costurinha. Tomba uma para um lado, uma para o outro, ó. E vamos passar a costurinha aqui, ó. Caixinha de leite tradicional. Deixa eu tentar colocar assim para vocês verem. Acho que fica melhor. Pera aí. Aqui é a caixinha de leite tradicional, meninas. Não tem segredo. O único segredo vai ser onde tem a caixinha de leite com o zíper ali na ponta, tá? Caixinha de leite. Ó. Caixinha de leite. Abriu. Olha só. Fica, vocês fazem assim, a caixinha fica certinha, ó. Abaixa aqui. Vocês viram que eu tô costurando numa boa, não tem dificuldade. Etaflon rasgar, emperrar na máquina. Olha lá. Caixinha de leite. Prontinho. Vou fazer a caixinha de leite agora. Agora que eu acho que é a parte que é um pulinho do gato. Boa tarde, Natália. Bem-vinda. Olha aqui, meninas. Aqui, a gente não tem uma caixinha do leite em cima. Aqui, onde tá o zíper. Quem for colocar a alça embutida, vai fazer aqui aquele puxadorzinho, né? Vai dobrar, costurar e fazer aquele passante e enfiar aqui com a argola e colocar aqui pra dentro. Pra depois colocar a argola, o mosquetão e fazer ela lateral, tá? E aqui vocês vão fazer a mesma coisa, só que aqui vocês vão se basear pelo zíper. O zíper tem que estar bem certinho com a costura da caixinha de leite, ó. A costura e o zíper. Aí vocês apoiam e pega o forro, gente. Olha lá. No forro também tem a caixinha de leite, ó. Na parte de cima. Aí vocês abrem o forro, tá vendo? Apoia ele certinho, bem no meio, junto com o zíper. Põe um alfinetinho e passa aqui a costura. Esse é o segredo dessa bolsinha também. É tanto esse zíper daqui, essa caixinha de leite superior, né? E aí vocês dão bastante retrocesso aqui no zíper. Olha lá. Olha aqui o forro, como é que ficou. Tá vendo aqui? Bem retrocessinho. E aqui tá de marrom pra vocês enxergarem. Mas vocês façam de branco. E a mesma coisa aqui. Blackout, posso usar como forro? Kira, você pode usar o blackout como forro.
No blackout, aí você coloca a manta PAC dentro, só a PAC. Não precisa ter, ser a térmica, sabe? A PAC é aquela que tem só a parte plástica, não tem o alumínio. Olha lá, meninas. Mesma coisa, ó. Vamos juntar o meio do zíper com o meio da caixinha de leite. E no forro também, ó. É só abrir que ela se encaixa certinho. Abre direitinho, ó. Olha lá. Aqui tá de marronzinho, dá pra vocês verem certinho. E passa a costurinha. Então fica duas caixinhas de leite, a do forro e a da bolsinha. Não tem perigo de quebrar a agulha? Não, Fátima, não tem perigo de quebrar a agulha você fazendo desse jeito. Não tá pesado pra máquina. Agora vocês podem recortar, ó, o excesso do zíper, o excesso das linhas. Limpa aí de bonitinha a peça de vocês. Aqui eu não vou fazer isso pra não ficar longa. Agulha 14. Vamos fechar outra caixinha de leite do forro, ó. Costurinha com costurinha. Oi, Mag! Aqui também tá chovendo, miga. Olha lá, meninas, ó. Caixinha de leite. A costura com a costura, ó. Juntou. Toma uma pra um lado, uma pro outro. Encaixa certinho a caixinha de leite pra ela ficar bem perfeitinha. Põe o alfinetinho bem no meio da costura. E se vocês tombaram para esse lado, aqui nesse canto, vocês têm que tombar para o mesmo lado. Para não ficar retorcendo o fundo da peça. Olha lá. A caixinha de leite, ó. Tomba para o mesmo lado. Essa caixinha de leite superior, você viu? E ela dá um toque legal na peça, Lu. Você pode fazer várias bolsinhas necessaire usando essa caixinha de leite. Ela parece ser difícil na hora de fechar o forro, mas não é. E você, ela fica uma peça fácil de fazer. Você pode fazer térmica, bolsinha necessaire. Aí vocês podem colocar bolso na frente, bolso dentro. Fica da criatividade de vocês. Depois eu vou inventar com ela uma bolsa bem legal. Ó, costurei a caixinha de leite, retrocesso. E tá pronta a nossa peça. A gente vai tirar os alfinetes. Em Santo André chove, Cláudia? Não entendi. Caixa de leite para fechar lá no zíper. Isso, Mônica. Tem uma caixinha de leite junto com o zíper. Depois volta a aulinha, assiste lá novamente, que você vai entender, ó. A parte de cima. É essa parte aqui, ó. Amei, você é 10. Obrigada, Ana. Tá vendo essa parte aqui, ó? É onde a gente fez a caixinha de leite de 3 centímetros. E o acabamento desse zíper, ó, fica perfeito. E aqui pra dentro, entendeu? Aí, olha lá, meninas. Vamos lá, que eu gosto de olhar pra vocês, ó. Tá lá a nossa peça. Vocês vão olhar, vão falar o que é isso, deu tudo errado. A gente vai enfiar a mão. Abrir o zíper. São Miguel Paulista também chove. É, tá chovendo esses dias, né, Cris? Ó, pega o Etaflon. Ó, peguei. Cuidadosamente, né, gente? É um sintético. Só que daí vocês cortem as linhas, né? Não façam que nem eu. Cortar, assim, enroscar aí nas linhas todas. Nas pulseiras. Olha lá. Tô amando, mas perdi as medidas. As medidas, Cris, tá lá no meu feed. Desce meu feed, vai tá lá. Medidas da lancheira térmica. Mas ela é 35 por 28. Mas lá tá tudo explicadinho. Só quando você sair da live, vai tá lá postado já. Olha lá, meninas. Janaúba, só sol de 37 graus. Aí sim, hein, Silvana? Tá um solzão aí?
Olha lá, meninas. Esse tamanho cabe uma marmita? Cabe sim, Ana. Esse tamanho aqui, eu fiz ela um tamanho... Eu vou medir pra vocês. Mas ela cabe aquelas marmitinhas. Cabe uma garrafinha. Cabe até duas marmitinhas aqui, meninas. Cabe a fruta, cabe o suquinho, cabe tudo. E é um tamanho que ficou bem legal. E se vocês quiserem aumentar, é só aumentar a largura dela e a altura. Olha lá, meninas, de grama. Marmitão mesmo, cabe mesmo. Ó, arruma lá os cantos, caixinha de leite. As pontinhas. A caixinha de leite, meninas. A caixinha de leite tem que encontrar certinho, ó. Essa é a caixinha de leite bonitinha, tá? Certinho, ó. Aí o forro também, ó. Nossa caixinha de leite. Eu não vou fechar aqui o forro com vocês. Porque aqui é só juntar, ó. Só juntar aqui, ó. Ele pra dentro. Vai ficar marcado onde a gente passou aquela costura. E vocês passam com a linha branca. Bota pra dentro, ó. Ajeita. E olha lá a nossa bolsinha. Peraí que eu não arrumei o canto aqui. Olha lá. Essa na cor clara tá na mesma medida da azul. Olha lá. Hã? Olha lá. Estão vendo? Fica toda quadradinha, meninas, ó. Quem quiser colocar o TNT 50 para ela ficar mais durinha, pode. Mas eu não achei necessidade. Deixa eu mostrar pra vocês ela com a marmitinha. Ó. Eu tenho um taporzinho aqui das minhas linhas. Olha lá. Ó. Tá vendo marmitinha? Leva tamanho legal, cabe e sobra. Coloca. Olha lá. Ó, cabe a marmitinha, cabe aqui um suquinho, uma fruta, a garrafinha deitada, cabe até mais de uma garrafinha aqui deitada. Nunca fiz, vou tentar fazer pra vender. Faz sim, Ana Paula, você viu que fácil? Pode fazer sem medo, vai vender bastante, ó. Fica toda quadradinha, toda fofa. Aí vocês colocam lá um lacinho, se for pra menininha. Vocês podem colocar um bolso na base aqui na frente. Esse modelo me encorajou. Que legal. Tá travando, Cláudia? Obrigada, viu, Cris? Eu amei. Vou fazer uma, valeu. Obrigada a vocês, meninas. Que bom que vocês gostaram. Arte plástico e leitoso. Pode colocar o plástico leitoso também. Que lindas que ficam. Obrigada, meninas. Eu espero que vocês tenham gostado da aula. Faz quem postar, mesmo que a gente não atingiu as 300 pessoas, eu vou sortear um workshop meu, tá? Aprendendo costurices. Quem postar primeiro na minha página ganha a aula. Ótima para mamãe passear com as coisas da criança. Também, queria. Vocês podem fazer sem ser o Etaflon. Aí vocês colocam o TNT para estruturar. Pode fazer ela para levar mamadeira, comidinha do nenê. Pode fazer ela maior, pra colocar cerveja, pra ir pra um piquenique. Dá pra fazer várias coisas. Preço sugerido, Valéria, na faixa aí no Decorama, na faixa de R$ 70, R$ 75. Vai variar muito do tipo de alça que você usar, do forro. Mas nessa faixa aí de R$ 70, R$ 75 tá um bom preço, tá? Agora, se vocês fizerem tecido, é na média de R$ 90. Amei, linda e prática. Obrigada, meninas. Então, obrigada por vocês, pela companhia. Quem postar primeiro aqui vai ganhar o workshop. As meninas que se interessaram pela aula, me chama no inbox. Tá R$ 10 qualquer projeto, com vídeo-aula, com molde, com explicação. Tem bastante coisa legal, tá? Isso, Ana, faz pra bebê, quero ver. Pra levar escola, é verdade, Ale. Pra levar escola é ótima também, viu? Cabe aqui, olha. Aquelas latinhas fininhas, cabe uma caixinha aqui dentro.
Obrigada pela sua atenção, ótima aula. Obrigada, meninas. Coraçãozinho pra vocês. Agora eu vou comemorar com o filhote. Vem cá, Pedro. O Pedro faz 7 anos. Desce aí, vem cá, dá um beijo pras meninas. Quero ver, hein, meninas. Corre, olha lá o Pedro, ó. Tchau. Fala assim, agora eu vou cantar parabéns, vou sair. Fala tchau. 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 Como é que desliga aí?